Tem um túnel. Quero ali não. Não, sabe não. Eu tô tá te lugar. Ó dia, ó dia, ó dia, ó dia. Ó dia, você vai dar baixo, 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 baixo. Já me valeu, já me valeu, sabe? Oi, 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 oi. Baixo, baixo, bora baixo. Baixo, liga, liga. É, só liga. Bora, bora. Ha, só liga, baixo. Tendo uma gay sardinha na panela. Baixo, baixo, sardinha. Sardinha do baralho. Nem, nem. Do baralho, nem coi.